Olá, pessoal. Eu hoje vou mostrar para vocês como fazer essa meia de tricô muito fácil. Essa eu tô fazendo para mim, eu é calço número 36, mas ela é bem fácil de adaptar para qualquer tamanho. À medida que a gente for fazendo, eu vou mostrando para vocês o que fazer para adaptar, para aumentar ou diminuir a quantidade de pontos. E esse modelo, além de tudo, ele é bem rápido de fazer. Tem um calcanhar simples e é cano curto. Aqui a barrinha fica na altura do tornozelo. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também outros modelos de meia que eu já fiz, que eu já coloquei aqui no canal, que são feitas de forma semelhante. Mas uma eu fiz com listras, outra eu fiz com outro ponto, e todas são bem fáceis de fazer, tá certo? Para quem quiser dar uma olhadinha, pode passar lá e olhar. Eu procurei fazer essa meia um pouco mais soltinha no pé, porque eu quero para usar por cima de outra meia para dormir. Então vou pedir para quem ainda não é inscrito para se inscrever agora aqui no canal, para clicar no botão de gostei e vamos começar. Para fazer esse trabalho, eu vou usar o seguinte material. Eu vou usar agulhas de tricô número 6. Eu também vou usar lã Elegance, que é um tom de verde, parece um verde musgo verde bem escuro e vou pegar um restinho de lã bege que eu tinha em casa que é só para fazer o detalhezinho perto do tornozelo do pé. Então vamos ver como é feito. Eu quero agora antes de começar mostrar as medidas que a meia ficou para vocês para caso alguém queira adaptar, né, fazer maior ou menor ou mesmo com uma lã diferente que já dá variação. Se eu medir a largura dela aqui e aqui é a mesma, tá? Ela é em torno de uns 10 centímetros e meio, mais ou menos, tá? A altura aqui, começando aqui na parte do tornozelo, como é lecano curto, até essa marquinha aqui de início do calcanhar, deu 10 centímetros. E dessa mesma marquinha aqui, até a ponta aqui, antes de começar o arredondamento. Até aqui assim, ó, deu 20 centímetros. Depois tem mais duas carreirinhas que a gente faz no final, tá? Se eu for medir o tamanho do meu pé, é um pouco maior que isso, embora seja 36, mas é porque a meia, como qualquer meia, né, seja de lã ou de qualquer outro material, ela espicha um pouquinho, tá certo? Com essa lã verde escura, eu coloquei 34 pontos na agulha. Antes de ter certeza que essa quantidade de pontos aqui é suficiente, essa é que eu sei porque eu já fiz o outro pé, né? Então para mim deu certo, mas eu coloco só um nozinho assim, ó, bem fraquinho. Aí depois se der certo eu venho aqui dou mais um nó. Eu vou tirar uma das agulhas. Aqui, nessa, agora eu preciso fazer essa barrinha aqui, que é uma barrinha um por um. Só um ponto meio, um ponto tricô, um ponto meio, um ponto tricô. E são oito carreiras. Só que eu primeiro faço só duas, aí eu tiro da agulha e vou lá medir na minha perna para ver se dá certo. É sempre isso que eu faço. Eu já vou mostrar para vocês. Então essa barrinha é assim, ó. Um ponto meia, um ponto tricô. Um ponto meia. Um ponto tricô. Eu vou fazendo isso até o final da carreira. Cheguei aqui ao final da carreira, eu viro. E aqui eu acompanho o, o ponto. Ó, tinha um ponto meia aqui, faço um ponto meia. Aqui abaixo eu tinha um ponto tricô, faço um ponto tricô. Vai ser a mesma coisa, então, ó, um meia, um tricô. E faço novamente até o final da carreira. Eu terminando essas duas carreiras, eu gosto de tirar isso aqui do da agulha e medir na perna. Ou mesmo se a pessoa não tiver junto, pedir a medida da perna da pessoa e medir para ver se dá. Por que que eu faço isso? Mesmo sabendo a quantidade de pontos que eu vou usar para mim, às vezes eu pego uma lã diferente, é um pouquinho mais fina, um pouquinho mais grossa, já tem espessura diferente, então já dá diferença no trabalho. Aí eu faço essa receita aqui, eu tenho um ponto mais solto, outra pessoa tem um ponto mais apertado, já vai dar diferença também. Eu acho que isso não seja perder tempo. Até eu mesmo, como faço para mim, eu sempre gosto de medir, porque às vezes dá variação em relação à lã, tá? Mesmo sendo o mesmo ponto que eu uso e a mesma agulha, tá certo? Então, eu acho importante medir. Aí, se a pessoa vê assim que ficou um pouquinho grande, por exemplo, aí vê que ó, ficou esse pedacinho aqui sobrando, ó. Podia ser menos. Aí, esse pedacinho aqui, a pessoa olha que quantos pontos tem, um, dois, três, ah, podia ter três pontos a menos. Aí, vai, ele só desmancha esse pedacinho aqui, que é pequeno, né, e, e bota três pontos a menos. Não perdeu muito tempo, né, isso aqui é coisa de uns minutinhos só, a pessoa já faz isso, tá certo? É só pra conferir mesmo. Aí, a pessoa viu que tá apertado, faltou um pedacinho. Esse pedacinho aqui é um pedacinho assim, o que que tem aqui? Ah, tem só dois pontos aqui nesse pedacinho, posso botar dois pontos a mais. Tá? É só assim para ter certeza que vai dar certo. Então eu acho sempre legal fazer isso antes para fazer essa conferência. Aí o meu, como eu sei que já deu certo, eu vou colocar aqui de novo na agulha todos os pontos e vou continuar. Essa medida que eu falei, como essa meia aqui é de cano curto, eu sempre gosto de medir bem na altura do tornozelo, porque ela fica bem curtinha. Aqui é o tornozelo que já começa o pé, tá certo? Então eu gosto de medir sempre bem na altura do tornozelo, que é onde ela vai ficar. Então, agora eu já tenho essas duas carreirinhas, né? Que eu tinha feito aqui. Eu vou continuar e vou terminar as oito carreirinhas aqui dessa barra, tá? Um por um. Sempre continuando a fazer um ponto meia, um ponto tricô, e na outra carreira acompanhando o ponto. Eu vou terminar essas oito carreiras e eu já volto para continuar a meia. Já fiz a barrinha. Essa barrinha aqui é que vai ficar fechando no tornozelo. Então, como eu falei. Agora, eu vou fazer duas carreirinhas, que são essas duas aqui do, do mesmo tom de verde, elas são, é uma em ponto meia e a outra em ponto tricô do avesso. A carreira de frente, todos os pontos em ponto meia, pegando a lã por baixo da agulha, então, faço até o final da carreira, só ponto meia. Chegando ao final da carreira, eu viro e faço então essa carreira que é do lado avesso toda em ponto tricô. Pegando a lã aqui por cima da agulha. Cheguei ao final dessa carreira do lado avesso, eu viro e agora eu vou amarrar a lã da cor bege para fazer essa tirinha aqui. É só um detalhe que eu coloquei aqui perto do, do tornozelo. Então, com o bege, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou fazer a carreira de frente, toda em ponto meia. Cheguei ao final dessa carreirinha com o bege, aqui toda em ponto meia. Eu viro. E também faço a carreira do avesso, toda em ponto tricô. Cheguei aqui ao final da carreira. Eu cortei a lã bege porque eu não vou mais trabalhar com ela. Vou amarrar aqui junto com a verde. E a partir daqui eu vou trabalhar só com o verde. Agora eu vou continuar com o verde, fazendo a carreira de frente toda em ponto meia e a carreira do avesso toda em ponto tricô. Sem nenhum aumento, sem nenhuma diminuição, até chegar na altura do calcanhar, de começar a fazer o calcanhar. Essa altura eu medi, eu coloquei o pé no chão, assim, né? O meu pé, aqui, eu, o, o calcanhar começa aqui como se estivesse encostando o pé no chão. Então, eu medi a altura do tornozelo até encostar o pé no chão, e para mim deu 10 centímetros, tá? Esse pedaço aqui contando junto com a barrinha. Até encostar o pé no chão, que é aqui onde vai começar o calcanhar, ó, onde tem esse detalhe aqui. Então, nesse momento, é bom ver se não vai precisar uma quantidade maior aqui, né? De centímetros ou de carreiras. Nesse modelo de meia, eu faço do bege até começar o calcanhar, dependendo da espessura da lã, pro meu pé que é 36, eu faço entre 8 e 10 carreiras aqui nesse ponto, tá? Que aí chega o total dos 10 centímetros. Então, aqui após o bege de oito a dez carreiras, tá certo? Aí é bom cada um medir para ver se não vai precisar mais conforme o tamanho do pé, como eu falei, tá? Esse ponto aqui onde encosta o pé no chão. Então, é só ir fazendo reto agora, não tem nenhuma mudança, e fazendo a carreira de frente em ponto meia, e a carreira do avesso em ponto tricô até completar. Esse tamanho, que no meu caso foi 10 centímetros, né? E pode ser que dependendo do número do pé, precise um pouquinho mais, tá bom? Eu vou continuar a fazer então. E quando faltar só uma carreira para chegar no calcanhar, eu vou voltar para a gente fazer umas marcações para facilitar o momento de fazer o calcanhar. Eu gosto de colocar uma marquinha com lã de outra cor, porque fica bem mais fácil da gente ver onde vai trabalhar. Então, quando faltar só uma carreira para terminar essa partezinha aqui, que é a parte antes do calcanhar, eu volto para fazer essas marcações para vocês entenderem como é fácil. Já fiz mais uma parte. Então, agora falta só uma carreira para fazer. Para começar a fazer o calcanhar, tá? Então, nessa última carreira. Ela é igual, né? Agora que eu tô na do aveia, só vou fazer todos os pontos. Só que nessa carreira, eu gosto de colocar umas marcações. Eu posso usar um marcadorzinho específico para tricô, ou eu posso pegar, assim, ó, uns restinhos de lã de qualquer outra cor... para colocar umas marquinhas. Essa aqui é até uma lãzinha para bebê. São uns pedacinhos assim. Eu vou contar a metade dos pontos que eu tenho aqui na agulha. Como eu tô fazendo com 34 pontos, a metade são 17 pontos, tá? Quem estiver fazendo com mais pontos, então, tem que ver a metade, a metade dos pontos da sua quantidade. Por exemplo, se a pessoa tiver 40 pontos, a metade vai ser 20, se tiver 30 pontos, a metade vai ser 15. Tá certo? Aqui, então, no meu caso, são 17 pontos. Então, eu vou fazer 17 pontos e vou marcar um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis e dezessete. Então aqui eu cheguei na metade dos pontos. Quando eu chego aqui na metade, eu coloco um marcador. Vou pegar esse pedacinho de lã e só coloco ela soltinha aqui no meio. Agora, essa outra parte aqui, eu também tenho 17 pontos. Né? Então, ficou 17 aqui para cada lado. Se por acaso a pessoa estiver trabalhando com uma quantidade ímpar de pontos, o ponto a mais pode deixar nessa primeira parte, tá? Não vai ter problema. Agora, aqui eu preciso dividir por três. 17 eu não consigo dividir por três, não dá uma quantidade exata, mas o número mais próximo que dá para dividir é 15, né? Dividindo por 3, dá cinco pontos em cada parte. Só que vão sobrar dois pontos. Então, eu vou fazer cada partezinha com 5. E esses dois a mais, como é um número par, eu vou jogar nas duas pontas. Se sobrasse só um, eu jogaria no meio. Meu objetivo é deixar as duas pontas iguais e a parte do meio tem... pode ficar diferente. Se der uma quantidade certa, por exemplo, a pessoa está trabalhando com 30 pontos, então aqui nessa parte que eu tenho 15, dá cinco certinho em cada um, tá? Então, deu certo, não tem problema, tá? Mas no meu caso, como eu estou trabalhando com 34, que a metade é 17, então 17 dividido por 3 dá 5, mas sobra um 2, os dois eu vou jogar na ponta, tá? O objetivo as duas pontas aqui tem que estar tá iguais, o um meio pode estar tá diferente. Se sobrou só um, eu jogo ele no meio, tá? Então eu vou ficar com seis, cinco e seis. Então eu vou fazer aqui seis pontos: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou marcar, faço cinco no meio, né? A quantidade diferente um, dois, três, quatro e cinco. Vou marcar de novo e vou fazer os outros seis: um, dois. Três, quatro, cinco e seis. Então, terminei a carreira. Agora, na próxima carreira, a gente já começa a fazer o calcanhar. E a gente já tem essas marcas aqui que a gente vai usar como referência. Então, aqui, virando a agulha, a gente vê aqui a metade, aqui e a outra metade. E sendo que essa primeira metade aqui está dividida em três partes, né? Então, começando o calcanhar agora. A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou fazer todos os pontos até chegar no final dessa segunda marquinha aqui, tá? Então, sempre a gente vai continuar fazendo a carreira da frente em ponto meia e a carreira do avesso em ponto tricô. Agora, até o final da meia. Então, vou fazer até chegar ali na segunda marquinha. Agora, eu tô na carreira da frente, a ponto meia. Já cheguei aqui na primeira, continuo fazendo até chegar na segunda marquinha, no final da segunda, né? Então, cheguei ao final da segunda marca, eu viro e agora eu vou fazer até essa primeira marca aqui. Agora, aqui nesse caso, eu tô na carreira do avesso, né? Então é ponto tricô. Faço, faço somente até aquela marca ali. Pronto, cheguei aqui na altura da marquinha. Foram só cinco pontos aqui no meio. Eu viro novamente. E a partir de agora, a gente vai fazer sempre da seguinte forma: eu faço esses pontinhos aqui da parte do meio, e toda vez que eu chegar aqui do lado, vai ter sempre um buraquinho maior. Aí eu pego um ponto a mais. Quando eu voltar do lado avesso, vai ser a mesma coisa. Quando eu, eu faço todos os pontos, quando eu chegar aqui nessa partezinha que tem um buraquinho maior, eu pego um ponto a mais. E eu vou indo assim até acabar os pontos. Todos desse lado e até nessa outra parte, até chegar na marquinha do meio aqui, ó. Onde a gente marcou metade dos pontos, tá? Então, eu vou fazer junto aqui para não ter problema. Agora, eu vou fazer então esses cinco pontos que eu tinha no meio, né? Um, dois, três, quatro e cinco. Cheguei aqui onde tem um buraco maior, ou uma parte maior, eu pego um a mais aqui, vão ficar seis. Fiz o seis, viro, agora eu vou fazer esses seis. Um, dois, três, quatro, cinco, e seis. Chegou aqui onde tem essa parte aberta, eu pego mais um, ficaram sete agora. Viro novamente, vou fazer do outro lado: um, dois, três, quatro, cinco, seis. E sete, que são os que eu tenho aqui no meio agora. Chegou no espacinho maior, pego mais um. Oito. Viro. Ó, o calcanhar já vai se formando, ó. Vocês estão vendo? Já vai arredondando. Virei. Agora, eu tenho oito aqui no meio. Vou fazer os oito e chegando lá, eu pego mais um. Um dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vou pegar mais um. Chegou na parte aberta. Nove. Eu vou fazer isso até completar a metade dos pontos, né? No meu caso, a metade é dezessete, mas para quem estiver usando mais pontos, vai ser uma quantidade diferente. Ó, viro. Vou fazer esses pontos aqui do meio: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora eu pego mais um, chegou no espaço dez. Eu falei para quem tiver usando mais pontos ou quem tiver usando menos pontos também, né? A quantidade vai ser diferente. À medida que a gente vai fazendo, a gente vai enxergando cada vez mais o calcanhar. Vocês estão vendo? Virei. Agora faço todos esses aqui do meio: um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9 e 10. Chegou no espacinho maior, pego mais um. 11. Viro novamente. Faço todos aqui dessa partezinha. 1, um, 2, agora a gente tem 11, né? 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Pego mais um, 12. Ó, o marcador tá aqui, ó. Então, já falta só duas vindas para cá, eu já chego no meio. Aí já acabou o calcanhar. Então, viro novamente. Já tenho 12 aqui no meio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Cheguei no espacinho, pego mais um, treze. A cada ida ouvindo, eu vou pegando um pontinho a mais. Continuando então, vou fazer esses outros aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13 e pego mais um aqui, 14. Então, vai faltar só um aqui desse lado para chegar no marcador. Acabando todos aqui do marcador e acabando todos aqui até esse lado de cá, a gente sabe que já terminou o calcanhar. Então, vou virar novamente, faço esses pontinhos aqui. Um, dois, três. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 e pego mais um aqui 15. Agora tá faltando só um para cada lado, ó, um aqui e um lá do outro lado. Viro fazer todos esses aqui e pegar o último lá. Já tenho três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, pego o último desse lado dezesseis. Agora eu volto todos os pontos, pego todos, inclusive esse aqui da pontinha. E o calcanhar já tá pronto. Fazer todos aqui. Já posso até tirar esses marcadores. E termino esses pontinhos aqui até ali o final, pegando aquele último agora. E vão completar os 17 pontos que são a metade dos pontos que eu separei. Então, lembrando que cada um tem que fazer a metade dos pontos que colocou na agulha, caso esteja usando quantidades diferentes de pontos. Ó, cheguei, no, cheguei aqui no último, faço ele junto. E pronto, calcanhar está tá feito. Abri aqui para mostrar para vocês. Ó, fica bem certinho, ó. formato. Agora eu faço a carreira toda. Sigo fazendo carreira diferente ponto meia, carreira do avesso em ponto tricô como a gente tinha feito. Posso fazer toda a carreira até o final lá da agulha todos os pontinhos. Eu vou passar daqui a pouco pela parte que a gente estava fazendo o calcanhar. Aí vai ter um espacinho maior, mas eu sigo fazendo. Ó, aqui ficou um espacinho maior, que é onde estava o calcanhar, eu continuo fazendo até o final da carreira. Agora eu vou ter que fazer o comprimento. Eu vou fazendo sempre carreira pô, frente em ponto meia, verso em ponto tricô até chegar o comprimento, marcando aqui onde ficou essa linha do calcanhar até aqui, tá? Pro meu pé eu fiz, vou marcar aqui de novo para vocês verem, medindo aqui dessa linha aqui do calcanhar, tá? Ficou uma linha aqui, ó, medindo aqui dessa linha aqui do calcanhar. Até aqui a ponta, o meu pé, eu fiz 20 centímetros, tá? E aí, depois desse, desses 20 centímetros, a gente tem uma carreira com diminuições e mais uma carreirinha e já arremata, contando dessa linha aqui, ó, para frente. Então, agora eu vou fazer assim, só a carreira da frente, um ponto meia, carreira do avesso um ponto tricô, como eu tava fazendo, sem nenhuma diminuição até completar. Esse tamanho aí, quem tiver fazendo tamanhos diferentes, faz essa medida conforme o pé de cada um, tá? Então, aqui não tem um número certo de carreiras que a pessoa tem que fazer. O meu eu vou fazer aqui 20 centímetros, tá certo? Quando eu chegar nesse tamanho aqui, eu volto e aí a gente continua para fazer o acabamento da pontinha do pé. Eu já continuei aqui então. Aqui a minha já chegou nos 20 centímetros que eu falei, medindo daqui dessa marquinha aqui. Ó, do calcanhar até aqui a ponta, tá? Então, nesse momento, principalmente quem estiver fazendo para outros tamanhos, é bom encaixar no pé aqui, ó. Só encaixa o calcanhar aqui e mede, ver se não ficou grande demais ou se não ficou faltando carreira. Eu acho essa a maneira mais fácil de medir. Só encaixa aqui no pé, vou ali e, e meço para ver se deu certo, tá? Lembrando que sempre tem variação, né, em relação ao ponto de cada pessoa. Uma faz o ponto mais apertado, outra faz o ponto mais solto. A, a espessura da lã, tudo vai dar variação na meia. Tá certo? Então eu acho sempre legal medir, que para quem tiver a oportunidade de medir, né? Agora então, depois de chegar no tamanho que eu quero, eu faço uma carreirinha de diminuição. Se eu estiver trabalhando do lado avesso, eu continuo trabalhando em ponto tricô. Se eu estiver do lado da frente, eu continuo trabalhando em ponto meia. Aqui, como eu cheguei no meu tamanho que eu queria, e eu, eu tô do lado avesso, eu vou fazer em ponto tricô. Tirando sempre de dois em dois juntos, ó, tiro dois juntos. Aqui não é uma carreira de arremate, então, eu não devolvo esse ponto a agulha, eu faço mais dois juntos. Vou fazendo sempre dois juntos. E deixando o ponto pro lado de cá até terminar a quantidade de pontos que eu tiver. Para quem tiver uma quantidade de pontos ímpar, o último ponto faço sozinho. Então, vou fazer isso até o final da carreira. Sempre tirando de dois em dois. Tá? Terminei a carreira, eu viro. E antes de arrematar, eu faço mais uma carreira. Que aqui no meu caso, como agora é a da frente, eu faço um ponto meia. Faço só a carreirinha normal até o final. E agora eu tenho só a metade dos pontos na agulha. Terminei a carreira. Eu vou virar. E agora eu já posso arrematar os pontos. Para arrematar, eu vou arrematar em ponto meia, que eu acho mais fácil. Eu vou tirar dois pontos juntos, devolvo o ponto para agulha, agulha, tiro dois pontos juntos, devolvo o ponto para agulha, tiro dois pontos juntos, devolvo o ponto para a agulha e faço isso até acabar. Chegou no final, eu cortei a lã e puxo. Agora a gente já pode começar a fazer a costura. Agora que antes de fazer a costura, eu só queria fazer duas observações. A primeira é que quando a gente costurar, a gente vai costurar aqui, né? Todo esse lado, cuidando para essa listrinha aqui ficar junto e a barrinha ficar junto uma com a outra. Vai costurar até embaixo. Chegando aqui embaixo, depois a gente costura esse bico, deixando esse arremate para o lado de dentro. Então, a primeira observação que eu queria fazer é para cuidar no momento de costurar, para não deixar essa costura muito repuxada, muito esticada. Senão a meia fica macia aqui desse lado, onde não tem a costura. E aqui ela vai ficar meio repuxada, meio dura, tá? Então, cuidar para fazer uma costura assim, que não seja muito apertada, tá? Porque a meia fica mais confortável. A segunda observação é em relação ao calcanhar. A gente fez o calcanhar aqui, ficou aqui para esse lado. Se a gente fechar a meia, quando tiver a costura, essa parte aqui vai ficar para dentro da perna, a parte onde tem a costura, né? Em si. Se a gente fizer os dois pés iguais, na hora de vestir, um fica com a costura para o lado de dentro da perna e o outro fica para o lado de fora. Então, para isso não acontecer, a gente faz o calcanhar que a gente fez aqui na metade pro lado de cá. No outro pé a gente faz me na metade pro lado de cá, tá certo? Aqui a gente começou fazendo, já foi até a segunda partezinha, né, da divisão que estava em três partes. A diferença é que quando eu fizer o pé pro outro lado, eu vou primeiro fazer todos os pontos até chegar lá e aí depois sigo fazendo igual. Vou até a primeira partezinha, vou até a outra e aí fico pegando os pontos um do lado outro do outro. Só que no caso vai ficar para cá, né? Então agora eu vou começar a costura. Vou costurar ela aqui, ó. Costurando daqui pra cá, eu faço uma costura que é pelo lado da frente. Quem quiser costurar pelo avesso, pode costurar. E chegando aqui na pontinha, eu coloco essa dobrinha aqui pra dentro e costuro aqui também, tá? Vou costurar, já vou trazer ela costurada aqui para vocês verem. As meias estão prontas, espero que tenham gostado. Esse ficou o lado de fora, esse o lado da costura. Esse o lado de fora e esse o lado onde tem a costura. Vou colocar no pé agora para vocês verem como ficou e até a próxima.